Você é uma das pessoas mais fortes e corajosas que conhecemos. A sua maneira de encarar as controvérsias da vida emociona e estimula qualquer um. Eu dizia até, enquanto tive a oportunidade de falar aqui na Câmara, que eu completei 60 anos agora e desse tempo todo eu passei pouco mais de 8 anos fora do interior. Então a minha vida basicamente aconteceu em Icó e Iguatu. E eu adoro ser matuto, eu adoro viver na cidade pequena. A cidade pequena ela tem uma quantidade enorme de vantagens em termos de qualidade de vida. Eu acho fantástico morar numa cidade do tamanho de Iguatu. E quando você mora numa cidade em que você é querido, em que você é reconhecido, em que você é agraciado, isso tem um significado muito maior. Então não tenha dúvida, para mim foi muito bom haver recebido o título de cidadão iguatuense. Na verdade, eu me sinto iguatuense desde cedo, porque aqui cheguei com 1 ano e 6 meses de idade, né? Entrei aqui em Iguatu pelo distrito de Suassurana, depois meu pai, como militar, foi trabalhar no distrito de José de Alencar, e meu tempo de Iguatu é praticamente toda a minha vida, né? Eu sou natural do distrito de Flamengo, Saboeiro, mas tenho um sentimento muito profundo por Iguatu, porque na realidade são quase a vida toda nessa cidade.